Ele é violeiro, compositor, arranjador e professor de música. A nossa próxima atração montou em São José dos Campos o curso de viola caipira, com técnica específica para este instrumento. Um curso raro em todo o Brasil. Entre outras coisas, idealizou e criou a Orquestra de Viola Caipira. Inaugurou a Oficina Artesanal de Viola Caipira, também em São José dos Campos, capacitada para produzir 40 violas por mês. Vou chamar ao palco o mineiro Brás da Viola.